Comando que zuela engomoia, jambra, jambra, maturê. Comando que zuela engomoia, jambra, jambra, maturê. Moia, jambra, jambra, maturê. Mas deu certo, tá? Desculpa e obrigado por vocês estarem aqui até agora com a gente. Eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender de ter vindo aqui hoje, tá certo? Não só vocês, mas na vida de vocês, na família de vocês, nos relacionamentos de vocês. E é isso que é importante, que a gente não busca só aqui bater palma. A gente vem para uma casa de axé de alguém, a gente vem para poder receber axé. A gente vem para poder levar para nossa casa boas energias. E é isso que vocês vão receber aqui hoje. Obrigado a cada um, Otumbá, Calofé, a Bença, Macuyu, pra quem é da obrigado pela presença, que não vai dar pra vir, tá bom, gente? Mas fiquem à vontade, a casa é de vocês. Meu nome é Nigila! Vamos de longe a Mugongueia! Orerê! Vamos de longe a Mugongueia! Orerê! Vamos de longe a Mugongueia! Yeah.
eu peço os elos e solto para vocês, é que eu falo para as pessoas que vêm para aqui hoje para levar em dobro tudo que trazerem. Então, todos vocês que estão aqui hoje trazendo todos os seus sentimentos, suas vontades, seus desejos, e também aqueles que vierem em controvérsias, trazer algum tipo de maldade, algo assim, vai levar em triplo. Então, quem traz coisas boas vai receber, vai levar para casa coisas boas. Aí eu canto assim, ó. Repombo o gilo no meu passo, pulê. Repombo o gilo no meu passo, pulê. Aê, repombo o gilo, toma conta do recado. Aê, repombo o gilo, toma conta do recado. Thank you.
alegria, muito entusiasmo. Não fique pelos cantos. O povo que é de show, o povo que é de que banda que tá aqui. Todo mundo. Vamos misturar isso agora, as energias. Vamos pedir o melhor para nós, o melhor para os nossos, porque agora é a hora da alegria. Agora é a hora da gente poder soltar tudo que está atrapalhando, soltar tudo que está incomodando, e a gente coloca agora com essas boas nossas vidas. Tá certo? Poucos eu conheço, muitos eu conheço, mas alguns eu também não conheço. Mas sejam todos bem-vindos e fiquem à vontade, aqui não tem estranho. Tá bom? Aqui todo mundo é irmão, junto com os outros. Tá certo? Claro, é isso! Aí eu falo, claro, Exu, e vocês só fazem isso. Aqui em casa tem que estrondar o chão, porque o Exu tem que ouvir lá fora pra entrar aqui. Claro, Exu! Thank you.
traz uma mensagem de amor. Por isso nós vamos cantar e bater palmas pra ser o tranca-rua das almas, nosso amigo e protetor. Awesome.
Maria,
volto já, não demoro! Eu vou ali, volto já, não demoro! Eu vou ali, volto já, não demoro! Eu vou ali, volto já, não demoro! Thank you.
Oh, yeah.
Oh, mas não quis comer só. Eu tenho um nome tão lindo, mas eu sou um em tempo de guerra. Eu tenho um nome tão lindo, mas eu sou um em tempo de guerra. Se querem saber o meu nome, eu sou a Marinha Quitéria. Se querem saber o meu nome, eu sou a Marinha Quitéria. Que não choveu. Choveu, choveu, olha só na calunga que não choveu. Vamos!
Yeah.
na mesma hora que eu vi. Deus é pilintrado, morro. Preciso de você, meu socorro. Deus é pilintrado, morro. Preciso de você, meu socorro. Sabina, sem você não vale nada. Vida sem você não vale nada. Oh,
tarde, boa noite. Fiquem à vontade. Eu não sou mulher de falar demais, eu sou mulher de fazer. Então vamos aproveitar, curtir, aproveitar muito essa noite, porque ela acaba rápido. Mas diga meu filho e a todos dessa casa maravilhosa. Amo vocês. Vocês moram na minha vida e eu trabalho na vida de vocês. Nunca vocês vão ouvir que eu, Maria Padilha da Coroa de Fogo, traí ou enganei alguém. Nem os meus maridos eu enganei, porque eu sou mulher que faz. E se eu tiver que mandar algum recado para alguém, eu mesma vou. Porque eu não sou mulher de recado. Quem está seguro na mão de seu Gertão, prosperem, cresçam. Quem não aguenta, solta a mão. Segue suas vidas. A minha missão nesses 30 e poucos anos, porque eu sou novíssima, é cuidar, proteger, defender. Nem que seja das próprias pessoas. Mas lembrem-se, assim como eu sei dar amor, eu também sei ser vingativa. E até hoje, eu nunca vi ninguém ou prosperar ou morrer me devendo. Laroeixo! Primeiro!
Eu quero os filhos dessa casa tudo comemorando junto com a minha. Claro, eu quero os filhos dessa casa brincando aqui junto comigo, porque essa festa não é minha, de vocês. Guardada e respaldada. Já comi, já bebi, minha missão é trabalhar. Agradeço a Zé Aldo, dona Renata, todos os filhos dessa casa. Tô sentindo um peso dele. Deixar assim, bonita. Mas eu sou minha.